tá chegando o barco da dignidade. É qualidade de vida pra nossa comunidade. Cidadania é tudo pra quem trabalha e produz. É um direito de todos, clareira que traz a luz. O gasoduto tá chegando, a vida vai melhorar. O governador Eduardo Braga inaugurou o primeiro posto de gás veicular para taxistas em Manaus. Até o final deste ano, 300 novos taxistas serão beneficiados com o gás de coari. Zona Franca Verde, programa que marca a presença, valorizando o trabalho que faz a diferença. Programa de Desenvolvimento Sustentável do Gasoduto Coari Manaus. Petrobras, Governo do Amazonas. O trabalho faz a diferença.